Vamos ver, aí tem a dúvida do Alex aí. A dúvida do Alex é, desculpa a minha ignorância, mas eu crio um script, eco Alex, e coloco a permissão 644. Se eu chamo o ponto barra dele da permissão negada, mas se eu chamo com Bash, ele executa. Ele executa porque o Bash é que está sendo executado. O, tudo que está no seu script como texto, como eu disse agora há pouco, é parâmetro de execução. É, e aí, eu só não queria ah, ah, adiantar, porque tem esse papo dos operadores de controle, principalmente isso aqui, que é muito importante. Mas está aqui, ó. Ah, cadê, cadê, cadê? Aqui, ó, como o Shell é executado. A gente vai falar sobre isso. tá? Mas é, o que você tem que entender nesse momento é que, quando eu faço bash e, e passo o meu script, ó, script SH, eu estou Executando o Bash e os scripts são os comandos que esse Bash não interativo vai executar. E aí tá lá, XYZ, porque era isso que eu tinha no meu script. Não importa a permissão do meu script, a única permissão que me impediria de, ter, de executar esse script é a, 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 a permissão que me impedisse de ler o arquivo. Se eu, não, se eu conseguir ler o arquivo, o bash vai pegar cada uma das linhas que tem lá dentro e vai executar. Uh, a diferença disso para o ponto barra que você chamaria com ponto barra, se seu script tivesse permissão de execução, é que uh, o ponto barra vai vai fazer com que aquele conteúdo seja interpretado pelo shell corrente. A menos que, deixa eu fazer um nano aqui, ó, nano script. Isso é assunto para mais major... Opa, nano não tem, né, nano? Uh, a menos que eu tenha o quê? Uma hashbang. Sabe o que é uma hashbang? Hashbang, esses dois caracteres, são um comando. Não são apenas caracteres é, bonitinhos para você colocar ou, ou para comentar a exclamação bimba hash, por exemplo. Esse par é um comando. É um comando exec. Na verdade, não é um comando, é uma é uma chamada de sistema do kernel, a chamada exec, que vai fazer com que o, o processo que deu início à execução desse script passe por duas etapas: a cópia do shell corrente, que fez, onde houve a chamada do script, e a substituição dessa cópia pelo processo do script em execução, que é o que, em, em essência, ó, aqui ó, um bash e todo o restante dos comandos. Isso que está aqui na sua Shibang, bash e um monte de comandos depois, é o que você faz na linha de comando quando você digita bash e o nome de um arquivo qualquer, não precisa nem ser um script sh. Se, você tiver, se eu fizer isso daqui, ó, deixa eu sair desse, desse script, olha isso. Ó. Não é porque dá erro que não executou, isso é importante. ó. bash keyword txt tá vendo ó? ele tentou executar o conteúdo do arquivo texto como um shell como comandos do shell só que não são comandos do shell tá uh, se fosse comandos do shell executaria e, e, esse é o ponto tá mas a gente volta a isso com mais detalhes com mais calma daqui a, daqui a pouco